Filho, num dia de Natal lá na Itália, um menino muito curioso, assim como você, viu vários outros meninos comendo uma coisa que ele nunca tinha provado. Nesse dia, aquele menino descobriu duas coisas: o espírito do Natal e como era gostoso o chocotone. Mas pai, quem era aquele menino? Aquele menino era meu pai. Da família Balduco para sua família.